Pessoal, escutem esse barulho. Bom, neste carro, neste motor, pode ter duas causas a mais, tá? Pode ser a polia de comando variável ou pode ser o tensionador da corrente de comando. Mas nos carros em geral, né, inclusive neste também pode acontecer isso. O que acontece? Quando você deixa o carro muito tempo parado, no caso de um dia para o outro, ou então coisa aí de 5, 6 horas, por aí, né? Deixa o carro um tempo desligado, o motor esfria totalmente, né? Quando você vai ligar de novo, o carro faz esse barulho horrível aí. Você fica até assustado pensando que o motor está com problema, está batendo o motor. Não. Geralmente, o que acontece é o seguinte. Existe uma válvula chamada válvula retentora de óleo. Geralmente ela fica ou no cabeçote ou ela fica ali dentro do suporte do filtro de óleo. Essa válvula é responsável por segurar, no caso, reter o óleo na parte de cima do motor, no cabeçote no caso, e não deixá-lo descer. Entende? Então você deixa o carro lá, você chega de noite na sua casa e deixa o carro quieto. No outro dia de manhã você vai sair, quando você vai ligar, faz esse barulho, né? É porque essa válvula não está retendo o óleo na parte de cima do motor. E ela está descendo, deixando o óleo descer todo para o cárter. E nisso faz esse barulho. Então, basicamente, para sanar esse defeito nos carros em geral, basta trocar essa válvula de retenção de óleo, né? Válvula retentora, tá? O problema será resolvido.